Oi, gente, eu sou a Yazin, sejam bem-vindos ao canal Literarte. Gente, tô aqui, então, né, com uh, o objetivo de mostrar as minhas metas pra vocês. Eu organizei em quantidade de páginas, o que, é que eu vou ler. E aqui eu não consegui organizar tudo, né? Porque, igual eu falei, igual eu... eu falei não, né? Porque no outro vídeo eu falei isso, né? Que eu agora trabalho o dia todo, que eu não tenho esse tempo todo. Mas eu decidi organizar pra que eu cumpra as metas, porque quando eu simplesmente deixo assim... Ah, eu só jogo pro vento, assim, deixa o destino, destino decidir, acaba que eu não leio Então, a minha as minhas metas pro ano inteiro é basicamente assim Todo mês ler pelo menos um clássico e também dois encalhados, né, dá três livros já E um romance de época, porque eu tenho muitos, então, assim, acaba que vão ser três encalhados, né Três encalhados, que um é romance de época, obrigatoriamente, porque eu preciso Sério, tem muito romance de época aqui a ah, janeiro, então, gente, né? Janeiro tem 31 dias. Quero começar em janeiro lendo as comédias de Shakespeare, começar do lado mais divertido, né? Espero que seja. E aí, eu decidi ler todos em janeiro mesmo, mas eu tenho uma, um cronogramazinho que eu vou falar pra vocês. Então, esse aqui é o livro. Aí, as comédias que tem aqui são Mejora Domada, que eu já li. Por isso que eu falei que vai ser. Eu consigo, porque, como eu já li e é uma peça, né? Tem assim um parágrafo gigante. Quer ver? Vocês vão ver. Olha aí. Olha o espaçamento. Não, não ocupa toda a folha. Tá vendo aqui, ó? Então, minha janela domada tem 127 páginas. Então, se eu dividir em dois dias, eu vou ficar com 63 páginas por dia. Então, eu coloquei aqui porque ela flui muito rápido. Ou seja, se em um dia ou dois dias eu parar para ler isso aqui, provavelmente vai ser rápido. Aí tem um sonho de uma noite de verão aqui também, que eu amo essa peça e ela tem 98 páginas, dá para ler em um dia, justamente pelo que eu falei para vocês, porque, né, flui muito rápido, é peça. O Mercador de Veneza eu não conheço nem a Tempestade, o Mercador de Veneza tem 118 páginas, se eu dividir essa leitura em 5 dias, eu só vou precisar de ler 23 páginas por dia, ou seja, é super possível 23 páginas, e a Tempestade tem 100 páginas, então dividindo em 4 dias, eu vou, vou conseguir ler 25 páginas por dia. Esse foi o clássico do mês, aí temos agora, assim, esse aqui também não, não deixa de ser clássico, né? Sherlock Holmes, volume 1, né? Eu tenho o box desse aqui. É, então, assim, eu pre pretendo ler, né? Eu coloquei aqui o que tem dentro desse livro. Não é certeza que eu vou ler ele, pode ser que não esteja na vibe do momento, acontece. Mas, então, primeiro, um estudo em vermelho, eu já li, mas eu não lembro de muita coisa, e eu quero registrar em vídeo, então... Um estudo em vermelho tem 128 páginas, se eu dividir isso por 4 dias, eu vou ter que ler 32 páginas por dia. Sinal dos 4, que é um outro romance aqui. São 223 páginas, se eu dividir isso por 7 dias, vão ser 32 páginas por dia. Super possível. A bateria tá querendo me derrubar, mas vamos lá, gente. E aí tem 12, 12 aventuras, ou seja, 12 contos dentro, né, que chamam as aventuras de Sherlock. E aí as aventuras são 267 páginas e... Se dividir por 12 dias, vai ficar 22 páginas por dia. Eu acho que é possível ler de um por um, né? Vamos lá. Os encalhados do mês. É, eu não peguei um, mas eu tenho que gravar rápido porque tá a bateria, então. É, os contos de fadas, e suas versões originais. Ele tem 38 contos, né? 38 contos de fada e também 447 páginas. Eu achei que era muito mais. né? E os contos de fadas raros, ele vai, vai ficar em. 159 páginas. Então, eu queria começar a, a, a ler pelos contos de fadas raros. O que mais? Aí tem a Sociedade do Anel, que eu quero reler em janeiro. Eu sei que tá tudo um pouco ousado, gente, mas eu me organizei e espero que dê certo. Sociedade do Anel, que é o primeiro livro de do Senhor dos Anéis, pra quem não sabe, ele é meu namorado. E a gente tá planejando reler junto, né? O que mais? Tem Elantris e Fúria Vermelha aí. Sei... Ah, tá. Elantris eu não peguei. E Fúria Vermelha aí, que eu pretendo ler é, e aí, me fala aí nos comentários o que, que você acha, se acha super possível, se acha que não vai dar nada, que eu tô iludida, porque trabalhar 8 horas por dia, ainda ir na academia, ainda dormir e estudar pra faculdade. Bem que em janeiro minha faculdade não começa, acho que começa no mês de fevereiro. Enfim, é isso. Obrigada por assistir. Beijo, até a próxima.